Você já ouviu falar no grito de Wilhelm? Talvez você não tenha ouvido falar, mas você já ouviu esse grito várias vezes. E eu vou provar para você no vídeo de hoje. Começa agora então mais um vídeo no Vida Pós-Crédito. Se você não conhece esse canal, é um canal onde eu falo sobre cinema e séries, então se você gosta desse assunto, já te convido a se inscrever. Se você gostar do meu conteúdo também, deixa um like, deixa um comentário, compartilha com os amigos, isso é muito bom, ajuda o canal a crescer e também me anima a continuar fazendo vídeo aqui pra você. Hoje eu vou falar sobre esse grito de Wilhelm que eu comentei na introdução do vídeo. É um grito muito famoso na história do cinema, mas vamos começar do começo, né? Os filmes precisam de muitos efeitos sonoros, você sabe, o cara abre uma porta, faz um barulho, o cara vai pisando no chão, quebra uma garrafa. E também tem barulhos da pessoa, né? Então tem gritos, sussurros, gemidos, esse tipo de coisa. Então todas as produtoras, a Warner, a Universal, a Paramount, tem ali uma biblioteca de sons, efeitos sonoros, um catálogo grande que podem ser usados nas suas produções. E o grito de Wilhelm é simplesmente um grito que foi criado há muito tempo atrás. Ele apareceu a primeira vez no filme Tambores Distantes, ou Distant Drums, de 1951. Numa cena em que o pessoal está atravessando um rio, e tem um cara que está atravessando a pé, quando de repente a câmera mostra embaixo da água um crocodilo, um alligator, sei lá, um jacaré, um bicho grande ali, que aparece e puxa ele para dentro da água. E quando puxa ele, ele faz esse grito. E provavelmente esse grito é o efeito sonoro mais famoso da história de Hollywood. Porque nesse filme mesmo ele foi usado várias vezes, e nos filmes às vezes o grito precisa, sei lá, de meio segundo, às vezes de 1,5 segundos, depende da situação, né? Mas fato é que ele é sempre usado em cenas de perigo. Ou o cara tomou um tiro, caiu do cavalo, foi arremessado para longe, alguma coisa trágica acontece e aí entra esse grito de Wilhelm. E o grito é atribuído a um cantor de música country que estava no elenco desse filme Tambores Distantes, chamado Sheb Wooley. Mas você pode pensar, então foi daí que ficou famoso esse grito? Não foi. Ele veio dali, mas não é dali que ele ficou famoso não. Ele foi usado já num outro filme, em 1953, chamado The Charge at Feather River, em português, Investida de Bárbaros, que tem uma cena com um cara conhecido como Private Wilhelm, que está sentado num cavalo e de repente ele toma uma flechada, vem um índio lá e solta uma flecha que acerta na perna dele, e então ele solta esse grito, e foi dali que ganhou o nome então de grito de Wilhelm. Dali em diante, o grito foi usado em mais de 100 produções já. E você deve estar se perguntando, mas por que ficam usando esse grito toda hora? Bom, um dos motivos é porque o grito já está feito. Você, para fazer um outro grito, você tem que contratar um ator, tem que usar um estúdio, alugar equipamentos. Então, como eu falei antes, existe já um catálogo de efeitos sonoros que podem ser usados, e esse é um grito que começou a ser usado várias vezes em vários filmes. O editor de som Ben Burtt, que trabalha nas principais produções hollywoodianas desde os anos 70, inclusive ele era parceirão do George Lucas, foi o cara que resgatou esse efeito sonoro, que descobriu, digamos assim, e descobriu sua origem, e começou ali junto com o George Lucas a usar nas produções. Então todos os Star Wars, acho que até hoje, todos eles, eu sei que os clássicos todos têm, e alguns dos novos, mas eu acho que todos eles têm o grito de Wilhelm. E depois que ele usou, o Steven Spielberg também usou no Indiana Jones e o Templo da Perdição, Indiana Jones e a Última Cruzada, ET, e não para por aí, ele foi usado em muitas outras produções que eu já vou falar pra você. Mas o curioso é que ele não é só usado porque já está pronto, mas também porque acabou se tornando uma piada interna em Hollywood. Então os diretores, os editores de som começaram a colocar ele no meio dos filmes, e aí virou meio que um jogo para os cinéfilos. Quem conhece, fica atento, já fala, nossa, eu acho que eu ouvi o grito de Wilhelm. Eu mesmo já conheço essa história há algum tempo, e eu de vez em quando tô vendo um filme eu ouço e falo, caramba, o grito do Wilhelm aí. Pode ser um fator que distrai você um pouco do filme, mas também pode ser uma curiosidade, aí depende de como você encara. Muita gente não gosta, porque acaba se tornando uma coisa, realmente uma piada, às vezes em filmes até sérios. É uma história meio maluca, mas você acaba, quem conhece, acaba meio que fazendo parte dessa piada interna. Você pode estar conhecendo
fazendo agora, e quando você ouvir, tá assistindo com alguém e falar, nossa, olha esse grito aí conta a história do grito. Uma curiosidade de Hollywood que vai passando pra frente, né? Você ouve esse grito também em várias animações da Pixar, em Poltergeist, em Cães de Aluguel, em Vingadores Guerra Infinita, Kill Bill, A Bela e a Fera. Eu vou deixar aqui alguns vídeos agora pra você ver. Você vai ver muitas cenas aí que com certeza você já assistiu e o grito estava lá escondido. E agora que você conhece o som original, você vai conseguir identificar também os momentos em que ele aparece. Wait, I'm shooting at Nazis? I don't know why you died, Goldie. Shoot the bastard! Shoot him! Shoot him! You guys gotta try this thing. Oh, I may be in traction when I do. Be a Max. It's a matter of opinion. That was totally All right, forget it. Let's do this. Look out! E aí, o que você achou do grito de Wilhelm? Qual filme que você já tinha assistido? Você já tinha percebido esse grito antes? Me fala aí nos comentários. Mas antes de encerrar, eu vou te falar que eu usei o grito na abertura do vídeo. Então volta lá, vê a introdução ali com a musiquinha, né, do vídeo pós-créditos e tenta identificar onde que eu escondi e me fala também aí nos comentários, beleza? Espero que você tenha gostado. Eu te vejo no próximo vídeo.